Fala galera, beleza? Eu Targino aqui, galera, trazendo mais um vídeo de mod aqui para o canal, galera. E desta vez trazendo mais um caminhão, que é o Mercedes, galera, que eu vou mostrar para vocês aqui na concessionária. Vamos aqui na concessionária da Mercedes rapidinho para ver esse caminhão, visitar a concessionária selecionada. Sim, é o Mercedes 3240, galera. Olha só esse Mercedão aqui, galera. Show de bola, mano. E a gente vai estar podendo fazer muita modificação nele, galera. Bastante modificação. E esse mod, galera, já vem com reboque, galera. É reboque, se eu não me engano. Agora eu esqueci o nome, cara. Já vem com a caçamba, com a carga dele aqui, galera. Que é a carga de carregar gado, galera. Eu esqueci o nome, mano. Agora eu esqueci o nome da carga, mano. Mas é a carga de carregar gado, beleza? Vamos ver as modificações que a gente pode fazer nele aqui. Vamos lá, configurar. Na cabine a gente pode estar tendo... Tem três cabines que a gente pode estar colocando nele. Eu vou estar colocando a segunda, que eu acho a mais que fica que combina mais com ele, que fica mais bonito. Aqui, galera, aqui que é importante, ó. Aqui a gente pode trocar o chassi, mas eu vou botar esse chassi aqui, que já vem com a carroceria aqui, ó, que eu tinha falado, galera. Eu acho que essa carroceria aqui é para carregar gado, galera, se eu não me engano. Ah, mas dá para carregar bastante coisa, porque ela já vem com essa parte aqui de cima aqui também, que é de encaixe e aumenta a carroceria dele, né? Mas é muito bonito, galera, esse caminhão aqui. Vou deixar esse aqui, tá, galera? Se você quiser também, é o terceiro. No motor, a gente pode estar trocando também o motor e botando um de 428 cavalos, tá? Transmissão, vou botar um de 9 velocidades. Ok. No interior, por enquanto, a gente não vai poder estar mexendo. Deixa eu ver se pode estar mexendo. Pode sim, galera, aqui, ó. Opa, aqui não, galera. Vamos ver aqui, ó. Temos vários volantes. Deixa eu ver qual que fica mais show aqui nele. Acho que eu vou colocar esse mesmo. Vou deixar o primeiro mesmo. Já é maneiro, já é bonito. A cor, galera. A gente pode estar botando várias cores aí, ó. E a carroceria muda junto. Tá aqui, ó. A gente tem até com nome de empresa, né? Nome de empresas, ó. Tem bastante. Deixa eu ver qual que a gente acha maneiro aqui pra botar. Vamos botar esse branco aqui da Sertel. Vamos deixar ela mesmo. Acessório, galera, a gente pode estar mudando bastante coisa no acessório aqui, ó. A gente pode estar mudando muita coisa, mas aqui eu não vou botar a saia aqui, ó, que a gente pode estar colocando. Vou botar essa branquinha aqui. Show. Mas o que a gente pode estar mudando aqui? Ah, vou botar grade aqui no farol, mas eu não gostei. Aqui a gente pode estar mudando as cores, ó, do farol. Vou deixar... Cadê? Deixar essa aqui. Esse aqui é maneiro. Mas o que a gente pode estar mudando? Vou deixar a branca aqui também. Show. Maçaneta. Vou deixar uma cromada. Show. Retrovisor. Vou deixar um cromadão também. Ou não tem cromadão? Tem esse branco aqui. Acho que vou deixar o branco. Esse branco aqui é maneiro. Achei maneiro esse branco aqui. Aqui, mas o que a gente pode estar mudando? Ok, vou estar deixando esse aqui que eu gostei. O retrovisor, pá. Bastante coisa, galera. Aqui é opcional, galera. Você faz o que você quiser. Eu tô mostrando só mais ou menos aqui o que você pode fazer, tá? Mas é a escolha sua, mano. Você que escolhe o que você vai fazer no seu caminhão, beleza? Vou botar esse pneu ali que eu curto. Aquele pneu aqui, a escarlata, a gente pode pá. Pode estar trocando também. Aí a opção do... Aí fica a sua opção, beleza? Vou botar esse pneu aqui que eu gosto dele. Que ele deixa eu... Aumenta a altura do caminhão. Tá botando aqui rapidinho só para o vídeo não ficar muito longo, galera.
Tá mostrando mais as opções que a gente pode estar mexendo nele, beleza, galera? Vamos ver lá dentro do interior. Aqui dentro a gente pode estar mexendo também. Tá botando outras coisas aqui, ó. Isso aqui é minha DLC. Vou botar essa canequinha aqui. O que mais a gente pode botar aqui? Aqui. Tá. Tá, botar um bonequinho da Michelin, show. Aqui a gente pode estar botando um cigarrinho. Certo? Aqui no banco a gente pode estar botando o quê? Não tá aparecendo. O que poderia ser? Está tranquilo. Aqui é o quê? Aqui é a cama. Que são? Não tá aparecendo também. Aqui em cima a gente pode estar botando o quê? Não tá aparecendo aqui. Vou estar botando outras coisas. Show. Show, galera. Vou deixar assim. Mas aqui, galera, você pode fazer o que você quiser, mano. Eu vou botar desse jeito aqui para ser rápido o vídeo, mas você viu que pode mudar muita coisa, beleza? Agora vamos lá na pista ver como é que ele é na pista, beleza? E aqui está o caminhão, galera. Eu acabei fazendo mais umas modificações nele. Eu botei um adesivo ali no vidro. Mudei mais um pouco o interior dele que eu vou mostrar pra vocês aqui. O que eu mudei lá dentro, ó. Botei um notebook, um GPSzinho ali, ó. Show. Tá, vamos ver, escutar o ronco dele. Ó, o ronco dele, show, né? Vamos dar uma volta com ele, ver como é que ele é na pista. São seis marchas. Ó, o freio dele é bom, hein? Tem que seis marchas, então. É rápido a marcha pra passar, hein? Vamos acelerar com ele, mano. Gostei desse caminhão aqui, hein? Sétima. Vamos entrar aqui agora. Show de bola o mod, hein? Olha o notebook lá. Tô no Facebook, hein, galera. Olha lá. Tô dirigindo, dando uma olhada no Facebook. Aproveitar. Curtam a página lá no Facebook. Eu Targino Gamer. Beleza? Só pesquisar Eu Targino que você vai achar a página. Vamos ver as câmeras dele por fora, galera. Essa aqui é a câmera por fora. Show de bola, mano. Ó, muito show. Vamos ver as outras câmeras agora. Câmera de cima. Teto, lado. Agora a gente tem que entrar aqui. Câmera do pneu. Vou entrar aqui agora. Pra não dar ruim. Opa, agora eu na calçada dessa câmera. Que show, hein? Essa câmera agora você tá mostrando o caminhãozão como é que ele é, ó. Olha como é que ele vai. Show de bola, mano. Link para download na descrição deste vídeo, galera. Beleza? Vamos ver a velocidade máxima dele? Vamos tentar botar a velocidade máxima dele. Vamos só pegar uma pista ali, a rodovia ali. Deixa eu tirar o GPS da frente ali, que é pra ver o Facebook. Vamos entrar aqui agora. Vamos pegar a rodovia ali na frente. Acho que daqui eu já consigo acelerar. Tô de sétima. Vamos botar a oitava. Deixa ele pedir a oitava. Toma 100. Tem que botar o GPS para poder ver a velocidade dele. Bora. Vamos que vamos. Estamos de oitava. Esperar ele pedir a nona aí. Pediu. Calma aí. Vai ter. São nove marchas. São nove marchas, filho. Você tem que ter a nona marcha. Frear aqui rapidinho. Ele bate uns 120, 130. É a média desses caminhão aí mesmo. Deve ser isso. Cara, mas muito bonito o caminhão. Muito bonito o mod. O mod, explicando de novo, galera. Não sou eu que faço os mods, porque tem galera que posta no vídeo. Ah, não é ele que faz o mod? Não sei o quê. Mas não sou eu, galera. Eu pego o mod na internet, pesquiso.
Passou uma semana pesquisando um mod show pra trazer aqui pra galera, entendeu? Aí, galera. É, o máximo dele é 130, 135 deve ser o máximo, a máxima dele, cara, beleza? Então, quem gostou do mod, mano, o link pra download vai estar na descrição. Se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever clicando aí no botão abaixo e de deixar aquele like pra fortalecer aqui o amigo, beleza, galera? Até o próximo vídeo. É nóis, valeu, galera. Falou!